Ô, senhor. Acorda, senhor. Tá tudo bem com o senhor? É você. Jogador 456. Eu achei que o senhor não ia acordar mais. Não, eu não vou morrer tão fácil. É claro que não. Eu consegui sair graças ao senhor, depois voltei graças ao senhor. Então o senhor não pode morrer primeiro. Olha, muita gente voltou. É verdade. Deve estar todo mundo desesperado. É aquela mulher que não pôde nem batizar o filho. Ela também voltou. É verdade. Será que ela batizou o filho antes de vir? Não sei. Ji-Hoon, Sang-woo? você veio. Achei que não ia voltar. É.